Pai, estava na floresta e o pior aconteceu. O que aconteceu, meu filho? Eu estava em uma caçada e eu assassinei uma índia por engano. Ela era da tribo dos Aimorés. Eu sei que eu cometi um erro. Podes me punir. Você assassinou uma mulher indefesa. E fazendo isso, colocou em risco toda a nossa família. Apesar das minhas expressas recomendações, espero que você nunca mais use uma arma, nem para defender sua própria vida. Mas... recolha-se por um tempo. Fique só. Com sua licença, meu pai. Você ouviu hoje? Deve estar pelo mato. Oh, Isabel, por que eu trato dessa forma? Ora, Cecília, você acha que eu não vejo como me tratam? Oh, Isabel, todos eles querem bem. Deles, por que pressa, chuta? Pressa para entregar seus mimos à sua amada. Dalva comprou ricos brocados e um cordão com pedras preciosas. Parece que sua habilidade de observador o levou muito longe. Eu sou um humilde comandado. Não se esqueça disso, Lourida. Caso contrário, vamos comer bolinhas. Vamos! Não esquecerei do Álvaro de Sá. Não esquecerei. És toda minha. Com todo o prazer, Dom Cacique. Na nossa última viagem, nos encontramos com o Peri. É? Há 2 dias não temos notícia dele. Nada de mais natural. Peri está sempre correndo por aí. Mas no modo qual encontramos eles não é natural. Ele estava brincando com uma onça igual se esse brinco com uma boneca. Ele deve estar morto. E por mim é culpa. Como assim, minha filha? Estava conversando com Isabel, que morre de medo de onça, e brincando, falei que queria ter uma viva. E Peri foi buscá-la para satisfazer seu desejo. Ha! É muito mimo. Thank you.
Ceci, tá zangada? Sim, estou muito zangada. Por quê? Você arriscou a sua vida, domando uma onça. Ceci desejou ter uma onça viva. Como? Não era o que desejavas? Ter uma? Nunca deixarás, né? Pois é um presente de Ceci pra você. Preciso te contar uma coisa. Estou apaixonada por Álvaro. Eu não quero que sofras. Pode deixar, esquecerei Álvaro. Não, eu quero que o ame. Mas é a ti que ele ama. Na casa está minha fortuna e minha ruína. É, mas não me interessa somente a prata. Eu quero ela, Cecília. Irei chamar homens em troca de prata. Ah, ficarei rico! Dom Álvaro de Sá. Preciso contar uma coisa. Tem homens conspirando contra Dom Antônio. Mas quem? Deixa eles comigo. Só cuide de Ceci. Dom Diogo vai para o Rio de Janeiro buscar mais reforços com o Zé Moré. Ordeno que o senhor vá junto. Perdão, Dom Antônio, eu peguei uma gripe e não poderia ir nessa viagem. Não conseguiria me dar o máximo nela. Deverá ir. Caso contrário, não poderá mais viver nessa casa. Sim, senhor. Marco te caso, pasta o latio. Aí, Natic. Saque. Tão. Cac, saque. Lé, te obsaia, te oblelo. Tá o lá? E Marco te caso, pasta o latio. Aí, Natic. Saque. Le, te obsaia, te oblelo. Tá ouvindo lá? Viemos pedir vosso perdão, mundo. Ainda somos companheiros de longa data. Merece que nós vamos juntos e combatemos do mesmo lado. Agora vamos! É hora de acabar com aquele italiano.
Quantos homens foram perdidos? Aí não dá pra saber ao certo, mas um bom número está completamente fora de combate. Precisamos agir, não há tempo a perder. Só há uma maneira de ganharmos essa batalha. Agora me entregarei aos Amores. Hana Salakuan. Malo le luma, nescanso na hanen te casa, la kaku chentankalmi. Entraremos pela casa e dividiremos nossos homens. Mataremos todos, menos Cecília. E depois atacaremos os Aimorés. Vamos! Se tentar entrar na minha casa, atirarei nesse galão e a casa voará para os ares. Você não tem coragem de matar sua família. Tente e verá. Traidor, morrerá na fogueira! Morrerá na... Peço que o senhor saia da casa com Cecília. O que me pedes é impossível. Me torne cristão que salvarei Cecília. Peri só pôde salvar Ceci. Eu não pedi que me salvasse, porque não me deixasse com os meus? Peri te deixará com a irmã de teu pai. Você quer me abandonar? Não posso viver na asa dos brancos. Mas por que você é tão cristão quanto eu agora? Peri se fez cristão para salvar Ceci, mas morrerá como Arari. Você irá viver comigo e não me deixará nunca.